Quando ele não tinha nada, eu fiquei. Não havia dinheiro, não havia conforto, não havia garantia de futuro. Havia só a nossa vontade de vencer juntos. Eu acreditava nele quando ninguém mais acreditava. Eu trabalhei, segurei a casa, fiz contas virarem, abri mão de sonhos para que ele pudesse estudar. Eu estive ali nos dias difíceis, nas reprovações, no cansaço, na dúvida, sempre dizendo que ia dar certo. Quando ele passou e virou policial, tudo mudou. O uniforme trouxe orgulho, mas também trouxe distância. Ele começou a olhar para mim como se eu fosse parte de um passado que ele queria esquecer. Depois veio a traição. A troca. Uma mulher mais nova, uma vida que ele achava que combinava mais com a nova posição dele. Ele saiu achando que estava ganhando o mundo. Naquele dia, eu achei que tinha perdido tudo. Mas o tempo me mostrou que quem perdeu foi ele. No começo, éramos dois sem nada. Morávamos simples, contávamos moedas, fazíamos planos pequenos para não nos frustrar. Não existia luxo, não existia ajuda de ninguém. Só existia a gente tentando sobreviver. Eu via nele um homem cheio de sonhos, mas cheio de medo também. E eu escolhi ficar. Não porque era fácil, mas porque eu acreditava. Acreditei quando ele falava que ia mudar nossa história. Nós éramos pobres, mas éramos parceiros. Dividíamos dificuldades, inseguranças e esperança. Eu não imaginava que um dia tudo aquilo que construímos juntos seria usado como escada, e depois descartado. Enquanto ele estudava, eu trabalhava. Enquanto ele sonhava com o futuro, eu lidava com o presente. Eu pagava contas, cortava gastos, fazia o pouco virar suficiente. Muitas vezes, eu me anulava para que ele pudesse seguir. Teve cansaço, teve solidão, teve humilhação. Teve dias em que eu cheguei em casa esgotada e ainda precisei ser forte por nós dois. Ninguém via. Ninguém aplaudia. Mas eu continuei. Eu dizia para mim mesma que era só uma fase. Que depois tudo valeria a pena. Eu nunca imaginei que o preço do sucesso dele seria o esquecimento de quem esteve ao lado quando ele não era ninguém. Quando ele passou, a casa se encheu de orgulho. O esforço tinha dado resultado. O uniforme chegou, o salário melhorou, o respeito das pessoas apareceu. Eu comemorei como se a vitória fosse minha também. Mas junto com a conquista veio uma mudança silenciosa. Ele já não falava do mesmo jeito, não olhava do mesmo jeito. Começou a se sentir maior do que a vida que tínhamos construído juntos. O homem que antes agradecia agora exigia. O que dividia agora comparava. Eu percebia no olhar que algo tinha se quebrado. O sucesso subiu para ele rápido demais, e comigo ele deixou de descer. Foi ali que eu entendi, mesmo sem admitir, ele tinha conquistado o cargo, mas estava perdendo caráter dentro de casa. A mudança virou desprezo. O carinho virou frieza. Ele começou a me tratar como se eu estivesse atrapalhando a nova vida dele. Como se eu não combinasse mais com o homem que ele achava que tinha se tornado. Foi aí que apareceu a outra. Mais nova, cheia de admiração, encantada pelo uniforme e pelo que ele representava agora. Ele se sentiu importante, desejado, no controle. E decidiu trocar tudo o que construímos por alguém que não conhecia a nossa história. Ele não conversou. Não explicou. Apenas decidiu. Disse que eu fazia parte do passado e que queria viver algo novo. Saiu sem olhar para trás, acreditando que estava subindo na vida. Naquele momento, não foi só a traição que doeu. Foi perceber que, depois de tudo que eu fiz, eu fui descartada como se nunca tivesse significado nada. Quando ele foi embora, não houve discussão longa nem pedido de desculpas. Ele saiu com a certeza de quem acha que está fazendo a escolha certa. Eu fiquei com silêncio e a casa vazia. Nos primeiros dias, eu me senti perdida. Parecia que tudo o que eu tinha construído tinha sido arrancado de mim. Anos de apoio, de sacrifício, de parceria, encerrados com indiferença. Eu chorava escondido, questionava meu valor, me perguntava onde eu tinha errado. Enquanto ele começava uma vida nova,
eu tentava entender como seguir sem a pessoa que eu ajudei a levantar. Naquele fim, eu achei que tinha perdido o marido e o futuro. Hoje eu entendo, eu só perdi alguém que já tinha ido embora muito antes. O tempo passou e a vida que ele achou que ia ser perfeita começou a desmoronar. O dinheiro já não sobrava, as dívidas apareceram, o respeito diminuiu. A imagem de homem bem-sucedido foi se perdendo. A mulher mais nova não ficou. Quando o conforto acabou, ela foi embora sem olhar para trás. O encanto durou enquanto foi fácil. Quando ficou pesado, ele ficou sozinho. Foi aí que ele começou a cair. Perdeu o rumo, perdeu o controle, perdeu o orgulho. A bebida virou companhia. O álcool virou fuga. Cada copo era uma tentativa de esquecer as escolhas que ele mesmo fez. Enquanto isso, eu observava de longe. Não com alegria, nem com vingança. Apenas com a certeza de que algumas quedas não são castigo, são consequência. Quando tudo desmoronou, ele lembrou de mim. Procurou a mulher que esteve ao lado quando ele não tinha nada. Veio com palavras mansas, com arrependimento tardio, com promessas que já não tinham peso. Ele falou de saudade, de erro, de aprendizado. Disse que tinha se perdido, que queria voltar para casa, para a segurança que eu sempre representei. Mas quem bateu à minha porta encontrou outra mulher. Eu já não estava mais quebrada. Já não estava esperando. A dor tinha me transformado. Eu ouvi, respeitei, mas não voltei. Porque quem escolhe partir quando tudo está difícil não pode exigir abrigo quando tudo dá errado. Depois que ele saiu de vez da minha vida, eu comecei a cuidar de mim. Não foi rápido, nem fácil. Foi um passo por dia. Primeiro, reconstruí minha autoestima. Depois, minha rotina. Aos poucos, minha alegria. Eu voltei a sorrir sem culpa. Aprendi a gostar da minha companhia. Descobri forças que eu não sabia que tinha, justamente porque nunca precisei usar antes. A dor virou aprendizado. Com o tempo, conheci alguém que me respeitava, que me via, que não precisava ser carregado. Um relacionamento leve, sem medo, sem competição, sem abandono. Hoje eu estou em paz. Não porque a vida ficou perfeita, mas porque eu não precisei mais me diminuir para caber na história de ninguém. Depois que perdeu tudo, ele se perdeu também. Sem a mulher mais nova, sem a vida que imaginou, sem o passado que desprezou. A bebida virou refúgio. O álcool passou a ocupar o espaço que antes era da família, do respeito e das escolhas certas. Ele tentou anestesiar a culpa, mas a consciência não dorme. Cada copo parecia pesar mais do que aliviar. A queda foi silenciosa, solitária, do jeito que costumam ser as consequências. Eu não comemorei. Não senti prazer na derrota dele. Senti encerramento. Porque enquanto ele se entregava ao que o destruía, eu escolhi o que me salvava. Essa história não é sobre vingança. É sobre escolha. Quem abandona quem esteve junto na luta pode até subir rápido, mas cai sozinho. E quem aprende a se respeitar nunca perde, mesmo quando perde alguém.